Essa capa e esse título provavelmente te assustaram, e você deve estar pensando exatamente agora. Que isso, Charles? Eu enjoar de MMO? Isso nunca vai acontecer. Porém, essa é uma situação muito mais comum do que parece, e tão comum que por coincidência vai ser o tema desse vídeo de hoje. Antes de tudo, eu sou o Charles e esse é o canal Charles Jogos, o melhor e menor canal do mundo. E para você que está chegando por agora, só procure um lugar confortável para se sentar, sempre olhando se não tem ninguém antes, e relaxe, o vídeo vai ser bem curtinho e nem vai dar tempo de você enjoar de mim, eu prometo. Após 5 anos de The Elder Scrolls Online, que foi um dos carros-chefe do canal, eu simplesmente me peguei fazendo exatamente as mesmas coisas todos os dias. Entrar, fazer as missões diárias e sair. Não que esse fosse um processo divertido, mas a coisa se repetia tanto dia após dia que simplesmente deixou de ser um adicional para ser obrigatório. Mesmo minha conta tendo tantos recursos que eu nem precisava mais fazer isso. A questão aqui é que essa descrição não é bem o que eu quero dizer com esse vídeo. Afinal de contas, pro meu caso em específico, parar de jogar seria uma solução 100% efetiva, e acabou acontecendo tempos depois. O problema é que no caso de estar saturado ou esgotado, digam aí como quiserem, você até entra no jogo, mas depois de poucos minutos acaba fechando, para um tempo depois entrar de novo, fazendo com que isso vire um ciclo infinito de esperar que algo novo aconteça, mesmo sabendo que não vai acontecer. Essa sensação não é a mesma de não querer jogar, na verdade é bem mais complexo. A ideia de entrar no jogo fica tão desagradável quanto a ideia de sair dele, e eu acho que isso explica aquela galera que, mesmo com o jogo ruindo aos poucos, se sente forçada a continuar. Afinal de contas, não só tempo e dinheiro foram investidos ali, como todo um ciclo social foi criado. É aí que vem o problema. Esse conflito entre querer e não querer jogar acaba virando um impulso tão forte que a solução temporária é dar um tempo, o que provavelmente não vai funcionar, já que você quer jogar, mas não tá conseguindo suprir algo enquanto joga. Mas e agora, Charles? O que fazer para resolver isso? Boa pergunta! Uma das opções é analisar o que te causa esse problema de esgotamento. Na maioria dos MMORPGs você tem à disposição uma tonelada de conteúdo para fazer. Então, se o que te aflige atualmente é fazer dungeons de forma excessiva, pode ser que respirar novos ares como um PVP ou life skills, talvez até a exploração do mapa e desbloqueio de conquistas possam te ajudar. Essa é a quebra de um padrão, o início de um processo criativo, mas que só funciona quando você realmente tem interesse no que se propõe a fazer. Não adianta começar a jogar PVP sem gostar, por exemplo, isso vai te frustrar ainda mais. Ele tem toda a razão. Moderação também ajuda a superar isso. Impor limites pode ser importante para que o seu termômetro sobre o game, seja ele qual for, não estoure. Enquanto seu cérebro trata aquilo como hobby, você praticamente não sente o cansaço batendo. Mas a partir do momento em que vira uma obrigação, um trabalho, talvez seja melhor dar uma pausa, porque as chances são enormes de você chegar em casa cansado, saturado de tarefas diárias remuneradas e ainda correr o risco de ficar ainda mais entupido com coisas que nem mesmo vão te recompensar com o prazer da diversão. A parte boa é que com todos esses anos o mercado acabou colocando várias opções para que você diversifique sua experiência, e mesmo a maioria sendo praticamente mais do mesmo, de vez em quando trocar a jornada faz com que você respire novos ares. Então, sempre que possível, faça doideiras como sair de um mundo medieval para controlar uma nave espacial no infinito do universo, por exemplo. O que você tem que ter em mente é que, apesar desse vídeo ser especificamente sobre MMOs, o processo de enjoar acontece com tudo na vida, mas na maioria das vezes por excesso. Então é bacana sempre fazer um raio-x do que vem te fazendo bem ou não nesse sentido. E vocês, já enjoaram de algum game que gostavam muito? Já entraram nesse ciclo vicioso de logar só pela obrigação? Deixa aí nos comentários, bora trocar aquela ideia. No mais, vou ficando por aqui e agradeço muito a presença de cada um que chegou até esse ponto do vídeo. Se quiserem, puderem ajudar o canal com like, dislike, compartilhamento, comentário aleatório ou até receita de bolo, vão estar contribuindo para que eu continue com o trabalho e fazendo o algoritmo mostrar esse vídeo para muito mais pessoas. Nos vemos na próxima, valeu, falou, é nóis!